Nem todo fim é ruim. Nem todo final é ruim. Na verdade, muitos fins é o começo de algo novo. Às vezes o final não é ruim, às vezes o final é só o começo de algo novo que vai acontecer. Você só não parou para perceber ainda que Deus pode estar usando esse fim para que você viva um novo começo. Nem sempre o fim é ruim. Às vezes você perde algo para ganhar outra coisa. Às vezes você perde algo para construir outra coisa. É um fim de algo que você está vivendo no momento, mas que lá na frente, esse final vai te levar para um outro propósito. Vai nascer algo novo. Vai nascer algo que vai fazer você experimentar algo muito novo sobre a sua vida. Então não chora simplesmente porque certas coisas chegaram ao fim, porque certos ciclos terminaram. Porque você está passando por um momento de fim em alguma área da sua vida. Porque nem sempre o final é ruim. Às vezes o final é uma oportunidade para um novo começo. Uma oportunidade para você construir algo novo sobre a sua vida. Nem sempre o fim é ruim. Inclusive, a Bíblia fala isso para nós. A Bíblia diz para nós que o fim é apenas o início. Quando nós experimentarmos a morte, que todos nós um dia vamos passar pela morte, na verdade, ali vai ser apenas um início de um novo ciclo. A morte vem como uma carruagem para me levar para a eternidade. E vai ser um novo começo com Cristo, de andar com Ele, de viver um novo tempo com Ele. A própria Bíblia já me ensina isso, que o fim é apenas o início de um novo começo. Eu preciso ter isso no meu coração, para que eu não me sinta frustrado com certos finais que eu possa viver. Às vezes você está passando por um fim de alguma coisa, um fim de um relacionamento, um fim de uma porta de emprego, um fim de algo que mexeu com tua vida, você está desesperado que chegou ao fim. Calma. Por um lado vem o fim, mas por outro lado vai vir algo novo. Vai vir um novo tempo. Vão vir novas oportunidades. Porque o fim é um sinal de um novo começo.